Ah, o meu é mais grande. O meu tá melhor, o meu tá docinho. O meu é cupuaçu. O meu é Ah, melhor. meu também. O meu é melhor, pô. Que nada, O meu doce é mais doce. O meu é melhor. O meu é grande. O meu é melhor. Cupuaçu. Ah, muito gostoso. Eita aqui, cupuaçu. Ah, não. Não. De tudo desgraçado. Eu falei que eu demora cupuaçu. Devolve nosso cupuaçu. É.